Para começar a comparação, o Moto E6S é um smartphone 4G dual chip com 15,6 centímetros de altura, 7,3 de largura e 0,8 de espessura. Por sua vez, o Samsung Galaxy A01, também um aparelho 4G dual chip, mas com 14,6 centímetros de altura, 7,1 de largura e 0,8 de espessura. Na parte da frente, o E6S tem tela Max Vision de 6.1 polegadas HD Plus e a câmera frontal de 5 megapixels. Já na parte da frente do A01, temos display infinito de 5.7 polegadas HD Plus e a câmera frontal de 5 megapixels. Agora, na parte traseira do E6S, vem o sensor de digitais e a câmera principal dupla de 13 e 2 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do A01 traz somente a câmera principal dupla de 13 e 2 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o E6S foi lançado com sistema Android 9 e processador octa-core, junto com 2 GB de memória RAM. Já o A01 veio com Android 10 e processador octa-core ligado com 2 GB de RAM. Além da bateria 3000, o E6S tem armazenamento de 32 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 256 GB. Do outro lado, o A01 conta também com bateria 3000 e com armazenamento de 32 GB, expansível até mais 512 GB. Não se esqueça que aqui, na descrição do vídeo, você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. E para terminar, os destaques finais do E6S são o design compacto com efeito gradiente e a função de modo retrato. E os destaques finais do A01 são o desbloqueio por reconhecimento facial e a função de modo retrato. Demais, né? Confira as nossas dicas para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.